Fala galera, beleza? Tudo bem com vocês? Marcelo Pontes aqui, mano, trazendo o segundo vídeo do dia aí sobre a atualização do Free Fire, cara, que atualizou, né? E aí a gente tá fazendo aqui os vídeos mostrando. O primeiro vídeo, galera, da série aqui da atualização, a gente trouxe aí mostrando o que que tinha mudado nos menus aqui, né? Na loja e tal. E agora, galera, a gente vai tentar pegar aqui, ó. Vamos entrar aqui na loja não, aliás, aqui no, no, na incubadora, no Sorte Royale, e nós vamos tentar pegar já essa marionete aqui, mano, que ela é muito da hora. Eu tenho 14 tickets, só que eu não vou usar eles agora não, cara. O que que eu vou fazer? Eu tenho aqui para trocar, deixa eu mostrar aqui para vocês. Talvez vocês tenham também isso, né? Se vocês tiverem, galera, vocês podem fazer isso aqui, ó. Troca aqui, ó. Eu vou trocar aqui, troca projeto marionete. Eu tenho 5 pedras, tá? Eu preciso de duas. E mais uma engrenagem. A engrenagem eu já tenho uma, né? Então eu posso trocar por um projeto. Depois que eu trocar isso aqui, eu vou ficar com três pedras ainda e um projeto. O que é suficiente para eu pegar aqui a primeira skin daqui, né? Que seria aqui, vamos ver. Quer dizer, eu acho que é. Eu ainda não vi aqui. O pacote Rubi, que exatamente, três pedras e um projeto. Então vai dar já para eu pegar essa aqui. Então eu vou fazer isso, galera. Porque eu não vou girar ali os 14 vouchers ainda, tá? Então eu vou primeiro. Vou vir aqui no troca, tá? Aqui, ó, troca de projetos aqui. Vou trocar aqui. Beleza, consegui um projeto. Olha só, mano. Parabéns. Mano, ficou invocado esse projeto. Ok, peguei ele aqui. Vou dar um ok. Beleza, agora eu vou voltar lá no Sorte Royale. Cara, esse aqui eu dei sorte demais, hein? Vamos ver aqui, ó. E agora eu vou entrar aqui. E agora eu posso trocar aqui, ó. Porque agora eu tenho três pedras e um projeto. Posso pegar aqui o pacote Rubi Obscuro, pacote rosa ardente. Mano, vamos dar uma analisada aqui nisso aqui, que no vídeo passado eu não analisei, cara. Olha só como ficou essa skin, cara. Eu achei muito. Mano, que é isso? Um coração aqui dentro, velho. Olha só que da hora, mano. E a masculina também tem? A masculina também tem, cara. Um coração lá dentro, olha lá, ó. Dentro da barriga dele. Que louco, velho. E ela é muito invocada, essa. Uma máscara, uma caveira aqui nesse lenço dele. E vai dar de usar tudo separado, ó. Só o chapéuzinho, ó, que bonitinho. Ó, bonitinho, ó. Olha só. A máscara, Rubi Obscuro. Que da hora, hein? Olha, mano, que louco. Aqui a camisa, Rubi Obscuro. Sobrevivo o máximo possível. Olha, mano, dá de fazer umas combinações bacanas com essa camisa, hein? Show de bola. Só achei estranho esse meio aqui. A calça, eu gosto demais dessas calças, velho. Esse trem de ficar pendurado. Por muito tempo eu usei a calça do outro, da outra incubadora, do outro. Da outra marionete, eu uso ela com o peitoral do Rico, entendeu? Fica uma combinação muito da hora, tá? Aqui a calça. E aqui a bota também, que eu acho muito bacana. Eu gosto desse tipo de sapato alto. Vamos ver aqui. O pacote Ametista Real, mano. Aqui a feminina. Não achei muita coisa. Eu gostei mais da primeira e da última, claro, né? Aqui a primeira. Vamos analisar aqui a cabecinha. Aí eu não acho muito legal. O cabelo tem um movimento legal, bacana. Aqui a camisa, né? Aqui a. Beleza, vamos ver aqui o pacote Rush Furioso masculino. É, não gostei não, mano. Ficou muito chamativo, eu acho. Sei lá, não ficou muito legal não. A camisa ficou legalzinha, mais ou menos, né? Tem um coração lá dentro também, ó, roxo, né? Aqui a máscara daqui da cabeça aí, ó. Bem da hora. A calça sim, as calças eu gosto. Dessas que tem esses trenzinhos que fica balançando quando você vai correndo, é da hora, mano. A bota. E aqui a principal, né? Pacote gelo azul. Não, a feminina em si, cara, eu acho que não ficou legal, velho. Não ficou legal. Acho que tem muitos detalhes na skin, o que não deixa ela legal. E aqui a masculina top. Essa aqui ficou da hora. Que esse estilo de fogo aqui é o cabelo. Olha como é que tá o cabelo. Ficou meio falso, né, mano? Ninguém tem cabelo desse jeito, mas tá bom. É, a máscara ficou bacana, eu achei legal, porque ficou bem natural, né? Bem máscara mesmo. Aqui a camisa, né? A camisa também ficou bacana. Olha lá, dentro um coração, lá dentro também. A calça já não achei essas coisas, não. A primeira eu acho que ficou mais top. Porque eu vou pegar a primeira. Então vamos pegar aqui a primeira e vamos já fazer uma partida com ela. Vamos trocar aqui. E lá vai, mano. Será que eu sou o primeiro cara a pegar isso, hein? Curte aí, comenta e compartilha. Trilha pra ajudar a gente. Aí, mano, peguei, obteve um item raro, pacote Rubi Obscuro. Uhul! Abri. Já vou equipar ele todo aqui, mano, e vou jogar com ela completa. Apesar que eu não gosto de jogar com skin completa. Olha, mano, ficou da hora, hein? Eu gosto de jogar bem assim, ó, cara, quer ver, ó? Eu vou montar aqui mais ou menos do jeito como eu jogo, cara. Eu vou, particularmente, se vocês encontrarem com alguém usando esse aqui, sou eu, ó. Desse estilo aqui, ó.
E essa máscara aqui eu também não gostei não, eu prefiro essa. E aqui na cabeça eu gosto de usar este cabelito aqui, ó. Aí, eu gosto de jogar assim, ó. Ficou bacana assim, hein? Mas vamos colocar a skin completa aqui dela. E vamos fazer uma partida lá. E já vamos aproveitar e testar aqui o modo Contra Squad, cara. Vamos ver como é que tá aqui o novo modo Contra Squad, né? Que depois da atualização ficou bem da hora também. Vamos ver aqui. Entrar aqui. Olha, tá até carregou rápido, velho. Eu achei que ia demorar pra carregar. Por causa da atualização, às vezes fica dando bug e tal, né? Mas até que carregou bem rápido, cara. Ficou legal. Vamos ver aqui. Vamos ver aqui o que, que tem aqui diferente. Como eu disse, né? Mudou algumas armas aqui, ó. Entrou algumas novas armas aqui, ó. Por exemplo, a Ump. Aqui embaixo tem o cogumelo agora pra você comprar, né? O cogumelo. Eu vou comprar cogumelo e capacete. Tá, beleza. Aqui, ó. Mudou aqui em cima aqui. Agora os personagens são assim, essas bolinhas. O mapa aqui, ó, ficou legal. E a área de entrada ali também mudou. Já a gente vai testar ela ali também. Vamos atrás aqui do povo. Na segunda queda aqui a gente faz aquela parte ali. Vamos ver aqui o que mudou aqui no mapa. O mapa tá ambientado diferente. Vocês podem ver que tem uma neblinazinha diferente. Olha lá. Ó, mano, na atualização você já vê que quando você atira, quando seu parceiro atira, aparece em cima do nick dele ali, é um bonequinho atirando. E quando você tá levando tiro... Nossa, tô errando tudo. Olha lá, quando ele tá atirando, aparece ali, ó. E quando ele levar tiro, vocês vão ver que o bonequinho dele muda também. Olha lá, o bonequinho dele caiu. Tome. Ei, levei soco. Vacilei, velho. Fiquei parado atirando no cara, levei um socão. Olha lá, é legal. Aparece aquele bonequinho ali em cima do personagem mostrando ele. Já voltando pra cá, deixa eu comprar logo aqui as armas primeiro. Vou de ump, porque senão não dá de comprar colete nem capacete. E eu preciso de colete e capacete agora, velho. Vamos ver aqui, ó. Aqui a área, ó, agora mudou. Você pode ficar correndo aqui, ó. Isso aqui tinha no servidor avançado, galera. Quem acompanhou o servidor avançado viu que tinha essa área aqui onde você podia ficar correndo aqui, ó. Da hora, né? Vamos lá. Vamos atrás de novo. A gente perdeu a primeira. Agora ali em cima aparece aquilo ali, ó. Aqui, ó, rodada 1, 2/7. Aqui são os personagens na parte de cima, né? Os seus parceiros ali, quando morre, vai apagando aquelas luzinhas ali. Azul e vermelho. Opa! Olha lá o cara vindo lá. Deixa eu ficar escondido aqui, que eu vou esperar ele chegar mais perto, velho. Eu tô ruim, velho. Oh, só capa. Só capa de qualidade. Bora. Aquele ali já era. Aquele ali já tá morto, só não sabe ainda. O parceiro dele tá lá do outro lado. Já vi o parceiro dele lá do outro lado. Não tem ninguém vindo aqui salvar ele. Já foi pro saco. Opa! Tá chegando aqui pelas costas. Já vi ele aqui. Tá de 12. Vai morrer, eu não vou rushar nele porque eu sei que ele tá de 12. Eu já vi a 12 dele ali. Só que eu tenho que correr aqui, velho, porque o parceiro dele pode tá chegando ali. Ele tá lá embaixo. Vai, vai, caiu. Ah, vacilou, velho. Correu ali pra baixo, sozinho. Vacilou. Vou finalizar logo, né? Que é pra não correr risco. Bora lá. Não vou pegar aquela 12 ali. Tô com a P90 e a MP5. A MP5, galera, na atualização, ela também ela recebeu novidades, né, mano? Que é aquele carregador elétrico. Olha o carinha aqui fazendo graça aqui. Vamos fazer uma gracinha aqui também. Olha lá. Uhul! Bora. Bora atrás dos caras. Olha o gatinho do cara ali, o pet. Os caras devem estar... Provavelmente vai estar dentro daquela casa ali, mano. Não é possível. Ali pra trás, acho que não tá. Porque os caras já estão passando por lá. Ou ele vai estar dentro dessa casa, ou vai estar lá embaixo, velho. Vamos atrás deles aqui. Vamos ver... Falta aí, o tempo tá diminuindo já, né? Olha lá, ó, 10 segundos, acharam já ele lá, ó. Já foi pro saco. Olha lá, ó, o íconezinho que eu falei lá do meu amigo atirando, aparece daquele jeito. E agora o que a gente compra? Compra o colete 3, né, mano? Vamos comprar colete 3, cocumelo e um gelinho, né? O gelo também sofreu uma novidade, que quando ele tá perto de romper, perto de acabar, ele aparece as rachaduras agora, né? Eu vou tentar usar meu gelo pra mostrar pra vocês, cara. Ficou bem da hora essa atualização, mano. Olha a faca. Bora. E eu tô ansioso, velho, pra chegar logo também o modo da faca, velho. Aquele tipo de faca lá, né? Vamos lá. Galera, lembrando também, cara. Eu não sou pro player, mano. Muita gente questiona. Ah, matou boot. Ah, não sei o quê. O cara não jogou. Velho, o meu canal é de trazer novidades do Free Fire, tá? Não é de ficar fazendo gameplay, cara. Então não espere aí ver.
Ai, velho, demorei pra jogar o gelo. Que bosta. Ah, já era, morri. Tomara que eles quebrem o gelo pra eu mostrar pra vocês como é que tá aqui o... Ai, velho, o cara vai vir me matar, velho. Finalizou. Ai, que bosta. Ai, morreu. Foi pro saco. Olha aí, mano. O ruim, cara, eu, toda vez, velho, que entrar alguém pra jogar comigo e fizer isso aqui, ó, o cara entrou e quitou da partida ou tá com a internet ruim, eu venho aqui, ó, reportar comportamento, velho. Porque se você não quer jogar, não entre pra jogar squad com ninguém. Se você quer jogar e vai ficar quitando da partida, eu aconselho a todo mundo, velho. Entrou alguém, quitou ou a internet caiu, reporta comportamento, velho. O cara vai perder a conta dele pra largar de ser Zé Mané, velho. Porque é muito chato, velho, isso. Você entra numa partida pra você jogar e o cara quita, mano. Ah, sacanagem. Muito bem, vamos ver aqui, ó. A tela aqui, vamos analisar aqui. Reclamações feitas, né? Ó, tem dois do meu time vivos aqui em cima, tá vendo? Tem duas barrinhas, agora só tem uma. E uma só do time. Mano, o cara vai levar o squad todo, cara. Não acredito. Aí, ó. Aí ficou essa bosta aí agora. TG Lobo. Você é uma merda pro jogo, você não presta, porque você entra na partida e quita. Então pra que que entra, né? Vamos deixar ele aí. Aí fica aí, ó, enrolando, a partida não acaba, porque o cara tá ali, encebando ali, fazendo nada, velho. Fico possesso, velho. Fico puto. Mas tá bom. Vamos esperar aí. Vamos ver. Aí, morreu. Graças a Deus, foi pro saco. Agora vamos esperar aqui. Vamos começar outra partida. Vamos finalizar essa partida logo aqui, mano. É, 1500. Tem que ser a MP5 mesmo. Pô, dá de comprar o colete e capacete, né? Uma chancezinha de se proteger. E o cocumelozinho ali pra ir enchendo, né? Bora lá. Eu tô jogando com o Hayato. Pra quebrar um colete mais rápido. É, glutamina ali pra relar um kit mais rápido também, né? Olha lá, o cara tá quitado, velho. Olha aí. É que sacana, velho. Minha nossa senhora. Bora lá. E aí fica agora 4 contra 3, né? Ou seja, a probabilidade de a gente perder tá bem grande. O carinha tá vindo ali. Vou esperar ele aqui. Deixa eu ver. Ah, tá ali, ó. Ixi, tá vindo é dois aqui. Eu vou é vazar daqui. Tá vindo dois. Ó lá, o cara lá, o outro vacilão lá. Ó. É, Frodes, mano. É Frodes jogar esse modo contra o squad. Então, galera, se for jogar contra o squad, entra com a galera da sua guilda. Não entre aleatório, porque você corre o risco de acontecer isso, mano. Os caras simplesmente vazar e você tem que ficar rodado. Olha lá o carinha lá, ó. Tá ali. Que arma será que ele tá, hein? Vou esperar meu parceiro ruxar lá. Vai levar pelas costas, velho. Ele não viu o cara lá nas costas. Opa. O cara correu dali. Esperar o outro chegar ali nele. Quando o outro for ruxar lá. A casa aqui tá toda minada, então por isso que eu tô despreocupado ali com as costas. Tá ali, o carinha ali, ó. Tá dentro daquela casinha ali, lá atrás da casinha. Olha lá, meu parceiro levando bala, olha lá, levando bala. Não posso sair daqui, velho. Se eu sair daqui... Olha lá, o carinha tá ali dentro, ali, ó. Liberei danozinho lá. Pouco, mas foi dano. Falta esse daqui da casinha aqui, ó. Tem um aqui nessa casinha aqui. Não posso ficar parado. Tem que esperar ele sair dali. Bora, meu filho. Sai daí. Sai daí dessa casinha. Ixi, meu parceiro tá levando bala lá até umas horas. Ai, quase dá de ver ele aqui, ó. Tem ninguém ali. Deixa eu tentar ver se daqui dá de acertar ele. Caiu. Droga, não buga a mira ali. Esse aqui acho que quitou. Iha! Foi pro saco. Beleza, 2x2. Mano, essa partida tá demorando, velho. Normalmente as partidas são mais rápidas. Mas é porque tá difícil, né, velho? E aí, eu vou continuar com a 1, eu tô com aquela ali, então só preciso do colete aqui. Vou pegar um gelo pra ver se eu consigo mostrar pra vocês aquela fuleiragem lá, mano. Bora lá, vamos esperar. Vamos ver o que vai dar aqui. Bora, galera. Corre. Tem um Gelox. Aqui eu sempre dou uns pulinhos aqui no começo pra ver se eu vejo a cabecinha de alguém correndo lá do outro lado.
Cara, não vi pra onde que os caras foram, não. Vou seguir aqui esse parceiro que veio pra cá. Pra não ficar sozinho ali, né? O outro tá sozinho lá do outro lado. Mano, é possível que os caras tenham quitado alguns, hein? Porque eu não vi ninguém correndo dali. Opa, escutei passar. Ah, não, meu parceiro correndo ali. Ah lá, lá está, lá, ó. Um tá caído ali. O de branco eu vi correndo pra cá, hein? Cadê o cara? O cara tá lá em cima, lá, ó. De branco ele correu pra cá, velho. Só que eu não tô achando ele aqui. Deixa eu tentar quebrar aquele gelo ali pra mostrar pra vocês, galera, como é que tá o gelo aqui, ó. Olha aí como é que fica ele, ó. Quando tá prestes a quebrar. Fica bonito, né? Ficou bem legal, ó lá, ó. Todo rachadinho. Show de bola. Agora vamos atrás do carinha. Opa! Meu parceiro tá levando bala aqui, velho. Oi, C. Só capa. Mano, essa atualização eu tô gostando, hein? Tá subindo capa facinho, facinho no emulador, hein? Bora, bora, bora. Vou comprar mais de um gelo aqui. Mais outro cogumelo. O cogumelo ele some, né? Quando termina a partida. Comprar dois gelo. Colete aqui eu já tenho. Vou colocar um reparador aqui de colete aqui. Que isso ajuda pra caramba. Dá de comprar outro? Dá. Beleza, bora lá. Se a gente ganhar essa aqui já era. Só falta uma agora. Tem que jogar na cautela, velho. Não posso ir ruxadão porque... tem quatro... agora só tem três, ó. Um quitou lá também, hein? Agora tá de igual pra igual, mano. Tem um parceiro aqui comigo. Deixa eu ver se tem alguém por aqui. Ninguém ainda. Ninguém ali. Ai, ai. Nossa senhora, não deu nem tempo de pôr o gelo, velho. O cara me deu capão. Ah, o meu capacete não foi embora. Ah, finalizou. Ah, pra merda, velho. Deu nem tempo, mano. O cara deu-lhe um capo ali feroz, hein? É louco. Quando eu coloquei o gelo, o capa comeu. Aí. Aí, beleza. Finalizaram os dois. Isso aí, maluco. Vou deixar até o like aqui pro... esse cara aqui, ó. Like pro outro aqui também. É, acho que a gente vai ganhar essa, hein, mano. Falta só um. O cara tá de AW ainda. Aí ele aí. É o de branco lá, o cara que... esse cara já tá jogando pra caramba, hein. Tá atrás dessa vãozinha aí. Aí ele aí. Tá de AW. O cara vai matar ele no soco, velho. Não acredito. Não acredito. Matou. Ganhamos. É o Buia, galera. Fomos os primeiros aqui de Buia. Vamos ver como é que ficou aqui as coisas. Olha só. O cara matou no soco, mano. Aí, nickname. Se você estiver assistindo esse vídeo aí, pode mandar um comentário aí pra nós. Pra gente se adicionar. Beleza. Vamos lá. É, ele ficou em primeiro ainda, ó. Não, o nickname ficou com 3. O gol do Sekiro ficou em 9. Boa, hein? Beleza, galera. Então esse é o modo. É o novo modo aí, né? Que tá aí atualizado. Se você gostou, já deixa um like aí. E a gente já testou a nova skin, cara. Ficou bacana essa skin também, hein? Então é isso aí, galera. Curtiu? Deixa o like. Se inscreve. Compartilha o vídeo aí pra tá ajudando a gente, beleza? E depois a gente vai trazer mais vídeo aí no decorrer do dia, cara. Agora partiu o hospital. Bora.